sei, tu é Nancy. Oh, esquece. Encontrei-te. Oh, por favor, podes deixar-me em paz? Estou a tentar encontrar a minha família. Bem, ali vai a minha família. A minha família precisa da minha ajuda. Desculpem a interrupção, amigos. Parece que decidiram limpar o gelo durante o jogo. Cuidado! Não consegues apanhar. Qual é o plano? Tu ficas quieto que eu vou ajudar a minha família. Lamento que a saída em família não tenha corrido bem, mas se ao menos... Oh, tu queres luta, é isso? Bem, se visses por onde andas... Bolas! Bem, amigos, só há uma coisa que um apresentador pode fazer numa altura destas. Luta! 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 A arena foi tomada pelo desejo de violência! Avô, tu está bem? Temos de fazer alguma coisa? Não podemos ceder agora! Espera, deixa-me entrar. Quero tentar aquilo que me ensinaste. Tu estás pronto? Sim, senhora. Olá, sou o capitão dos Icicles, o Mike LaBeouf. E hoje aprendi uma lição importante. Em vez de baterem um no outro, por que não tentam expressar os vossos sentimentos? Podem usar isto como o bastão da fala. Eu agradeço, Sr. LaBeouf. Oh, vale tudo! Se é para haver brutalidade, que pelo menos haja igualdade. Hey, adivinhem quem encontrou o apito? Mas que desastre! Nem acredito que viemos todos para a rua. Eu só queria ver um jogo de hóquei com a minha família e ver homens adultos à pancada. Bem, viram um velhote a levar socos. Tens um gancho de direita feroz. E tu tens uns dentes bem duros. Andava à procura dela. Sabes, Nick, talvez tenha sido um bocado dura contigo antes. Quero dizer, tu também estás aqui sentado connosco, afinal. Eu só queria um corn dog. O que quero dizer é que talvez faças parte desta família maluca. És um Green, tal como nós somos. Na verdade, o meu apelido é Mulligan, mas agradeço a consideração. Corn Dogs de exterior! Corn Dogs para quem veio para a rua! Animem-se, malta! Vou comprar Corn Dogs para toda a família. Tu disseste Corn Dogs? Yopi! Continua a divertir-te com os Green na Cidade Grande. Disney Channel.